alguma coisa? Vai querer um pano hoje? Vai querer um pano? Vai me dar um copo de água? Oh, que delícia! Você não fala? Você é mudo? Só mudo? Você não fala? Eu tô falando com uma pessoa que não fala. Só eu que falo. Ai, um labirinto. Mas você é um palhaço mesmo, hein? Quer fazer um de palhaço? Eu sou vendedora de pano, não sou palhaça. Ai, fala alguma coisa, sou eu que falo. Eu vou ficar só falando e você vai ficar olhando pra minha cara. Vamos tomar água, vamos tomar água. Saúde! Oi! Se você também está precisando de ajuda, vai no link do meu perfil que eu posso te ajudar. Mas só no link do meu perfil, hein? E você não paga nada. Grande beijo.